O problema é que inflação não é uma coisa hoje que é exclusiva nossa, como era no passado. O mundo passa por um processo inflacionário e todo mundo tem medo de repiques de inflação. E é isso que assusta um pouco aqui nos Estados Unidos. Esse oba-oba do mercado, que está em descompasso com as falas do Fed e com os indicadores econômicos. Nós vemos ontem dois membros do Fed vindos sendo mais duros do que o Powell foi na terça, eles falando, olha, nós vamos apertar as condições financeiras, achamos que o ideal é provavelmente um juros terminal um pouco acima de 5%, porém não vemos espaço para cortar juros tão cedo, porque dado o mercado de trabalho extremamente aquecido e o setor de serviços extremamente inflacionário, a gente sabe o que vai ter que apertar condições, aumentar o custo de crédito para jogar o consumo para baixo e diminuir a atividade. Com isso, a gente continua vendo esse imbalance entre os indicadores e a fala do Fed e o ânimo no mercado aqui fora, S&P negociando lá perto dos 4.200, do jeito que está forte agora a abertura, é capaz de romper isso, que é um nível forte, como o professor César falou na sexta-feira, uma barreira de opções, e a gente ainda está de olho na inflação. E por que a inflação preocupa? Porque é só o petróleo ticar um pouco para cima, a gente vai começar a ver essa inflação de novo ficar cada vez mais forte aqui. E quanto mais forte a inflação ficar, mais tempo os juros ficarem altos, pior para o americano. Americano que, segundo pesquisas, até os caras que já vivem acima com salários de 100 mil dólares anual, estão vivendo salário por salário. O nível da dívida de cartão de crédito e dívidas de recorrência chegando a quase US$1 trilhão, lembrando que com juros altos o custo da dívida fica muito mais caro, porém, de novo, o mercado não está nem aí e o mercado é soberano. Como a gente aprendeu já e tem uma famosa frase, ele pode ficar irracional muito mais tempo que a gente fica líquido, então é melhor quem não está confortável ficar de fora, porque ficar na frente desse trem está ficando cada vez mais caro.